Bom dia, senhores passageiros, que merecem ao verso e toda a sua tradição, apresentarão de fato as duas filhas a bordo da nossa tenda, antes que vamos ter. O nosso motor é a linha de cheia, que é uma tocão aproximada de 20 que mantém os nossos segundos por essa direção, e que as pessoas que têm a cidade de todas as portas das janelas, darão desplagem e aterragem. Lembramos que não é preciso formar em que bateamos, em que entregamos eletrónicos. Está para trás, por favor, agradável, obrigada. Good morning, ladies and gentlemen. Captain Albert, from Jetty's crew, how the awful suffered. Learn from the Melbourne aircraft Fashion Cube. Granted, our flight from Shader Island to the last about 20 minutes. Please keep your seatbelt fastened and make sure the doors are locked. We recommend you to open any window shades for the coffin landing. We would like to remind you that smoking is not allowed, including electronic cigarettes. Now, we wish you a pleasant flight. Thank you.